Nós estamos num momento de guerra. E na guerra vale tudo para salvar vidas. O presidente da Câmara, Arthur Lira, tem um ponto aí. Realmente não há nada mais importante do que salvar vidas. A questão é, a vida de quem? A julgar pela Câmara dos Deputados, vale tudo para salvar a vida dos mais ricos. Foi isso que moveu o projeto que modificou a vacinação privada. O Congresso já tinha aprovado um bom projeto sobre o tema. Era um projeto que autorizava a vacinação privada depois que o SUS já tivesse vacinado os idosos, os portadores de comorbidades e os profissionais expostos a riscos. E também desde que metade das vacinas importadas fossem doadas ao SUS. Mas alguns empresários mais empedernidos não ficaram satisfeitos. Mobilizaram até um abaixo-assinado com 140 mil assinaturas pela modificação desse projeto. Estamos lançando um abaixo-assinado com a campanha Vacina para Todos os Brasileiros. Aprovaram um projeto na Câmara, mas em breve também aprovaram no Senado, que os libera do aval da Anvisa para as vacinas que pretendem comprar. E aí que está o pulo do gato, porque sem o aval da Anvisa, essas vacinas não poderão ser doadas ao SUS. E aí podem ser usadas livremente pelos importadores. Mas usadas exatamente para quem? Para seus amigos e familiares? Sim. Mas também para seus funcionários. Imagina só o efeito de um anúncio para uma loja do tipo: entre aqui porque você estará num ambiente 100% livre da Covid. O marketing parece bom, mas é uma enganação. Porque como os consumidores não estarão livres, porque dependem do SUS, é apenas um chamariz para aglomerar e disseminar o vírus. Agora tem uma pergunta que não quer calar. As grandes farmacêuticas informam que não há vacina disponível para compras privadas, que todos os seus lotes, os atuais e futuros, estão comprometidos com governos, porque é esta a diretriz da Organização Mundial de Saúde. E por que então os deputados aprovaram esse projeto? Há duas hipóteses. A primeira é que é um projeto que visa a atender aqueles que querem adquirir duas vacinas ainda não analisadas pela Anvisa. A Sputnik, do Instituto Gamaleya, da Rússia, e a do Bharat Biotech, que é um instituto indiano. A vacina russa ainda não foi analisada pela Anvisa, que ainda vai mandar uma equipe à Rússia para visitar as fábricas, e a da Bharat Biotech foi reprovada pela Anvisa depois que uma equipe foi à fábrica na Índia e disse que a fábrica não oferecia condições de produzir uma vacina segura. E a segunda hipótese é que os deputados quiseram apenas atender à demanda de empresários que querem a liberação dessas vacinas. E como os parlamentares provocaram um baita rombo no orçamento, que deixou muita gente no meio empresarial insatisfeita, porque isso aumenta o déficit público, os parlamentares acharam que poderiam aplacar esta ira aprovando este projeto para atendê-los. Só que não, porque há um grande número de grandes empresários que são contra esse fura-fila da vacina. Não seria justo, inclusive, deixar alguém, em função de ter mais dinheiro, entrar num leilão e tirar a vacina de um espaço que é público, é um bem público, é uma emergência nacional. A aprovação deste projeto ainda traz um outro problema. Como reagirá o eleitor diante desta aliança entre o Congresso e o genocídio bolsonarista? Sim, porque o eleitor que perder um familiar porque uma pessoa mais rica ou com carteira assinada passou à sua frente na fila da vacinação, vai querer votar contra um dos 317 parlamentares que aprovaram este projeto na Câmara. Por isso, a mudança do sistema eleitoral entrou na pauta da Câmara. Como não dá para impedir essa insatisfação, trata-se agora de evitar que este azedume se transforme em voto.